Tô filmando agora. E você é doido de som. Se eu tivesse um esquema com pôr ela por cima aqui, né? Como você faz? É, fazer ela mais alta ainda. Põe ela por cima. Entendeu? Ela fica na altura quase. Então bate tudo aqui assim? Isso, na Não, altura. tem, mas... Sobe ela, fica quase um pouquinho abaixo aí da Não, lata. só que aqui, ó, vou fechar aqui. Vou fechar lá. Aumentar Vou mais. Aumenta aqui um pouquinho assim. Clube do Som Automotivo do Rio Grande do Sul.